O espetáculo do inverno, neve. A magia começa quando o primeiro floco de neve toca o chão. Um véu branco cobre a terra, transformando tudo. Em meio ao silêncio, a natureza parece respirar diferente, mais pausada. Cada floco de neve, uma obra de arte única. Animais se recolhem, deixando pegadas sutis na neve fresca. É um convite para desacelerar, observar o espetáculo da vida. Crianças saem correndo, ansiosas por construir bonecos e deslizar entre nós. A neve traz alegria, reúne famílias, cria memórias. Mas há também um lado desafiador. Estradas se tornam pistas de patinação e o frio se infiltra nos ossos. Apesar disso, a beleza da neve nos ensina sobre resiliência, sobre encontrar calor em meio ao frio. E quando a primavera chega, derretendo cada cristal, restam as histórias, os aprendizados e a esperança de novas nevadas.